começando mais um Momento Saúde pela TV SB Notícias de Santa Bárbara do Oeste. Programa que leva até você muitas informações dos mais variados temas relacionados com a saúde. Hoje eu trouxe uma pessoa especial que atendeu meu convite, a doutora Aline Rodrigues da Silva, ela é advogada, e nós vamos falar sobre os direitos do autista e seus direitos. É um tema assim, muito pertinente, porque hoje, dia a dia, a gente se depara com um número crescente de crianças com autismo. E muitas vezes os pais, familiares, não sabem dos direitos que cabem a eles. Então a doutora Aline vai abordar sobre os direitos da criança autista. Ela vai explicar como que tem que ser feito, como, onde tem que procurar. E qualquer dúvida que você estiver nos assistindo, pode fazer perguntas, a doutora Aline vai estar respondendo aqui. E como estamos sem retorno, talvez a gente não consiga ver, talvez eu veja aqui pelo meu celular, eu passo para ela. E compartilhe essa entrevista, porque a importância que é esse tema. Muitas crianças aí estão nas escolas, muitas dessas crianças não tá tendo o direito que por ele é de direito, né? E vocês vendo essa entrevista, vocês vão entender um pouco sobre isso. E vocês vão nos ajudar e ajudar essas crianças que precisam muito da sociedade. Muitos autistas aí é perseguido até nas escolas, pela sociedade, pelas crianças. E a gente já, antes de começar, já peço também aos pais dos alunos que têm sua criança saudável, que ele tem um amiguinho que é autista, ele explicar o que é o autismo para essa criança, para ele respeitar, para ele ajudar a cuidar dessa criança na escola, porque essa criança, às vezes, ela passa por constrangimento, sofrimento, e isso, em vez de ajudar na melhora da criança, ela acaba agravando mais a situação. Doutora Aline, seja bem-vindo ao Momento Saúde. Muito obrigado pelo convite, aos espectadores, aos ouvintes, aos seguidores, né, das páginas do SB Notícia, do YouTube, do site, por esse convite, né, que essa conversa seja muito proveitosa, esclareça algumas informações e que desperte o interesse para essa temática, né? Porque, em primeiro lugar, todos somos seres humanos e todos poderemos, nos próximos 20 ou 30 anos, ter um parente ou uma pessoa muito próxima a nós com algum espectro autista ou um transtorno de déficit de atenção. Enfim, nós estando preparados, fica muito mais fácil entender, acolher e desenvolver as características positivas desses meninos, meninas, jovens e até idosos, que com o tempo vão se descobrir nesse espectro. Importante. Quero ressaltar aqui, o Sérgio Silva está nos assistindo. Sérgio Silva talvez não lembre de mim, né? Mas eu acompanhei muito o Sérgio Silva na FM Municipal. Ele era muito amigo do Cícero José, para mim um dos maiores jornalistas que tinha de Santa Bárbara. Era radialista, foi radialista também da Rádio Brasil, da FM Municipal. Sérgio, abraço. Aline, é muita responsabilidade para mim estar entrevistando você e falando sobre esse tema tão pertinente e polêmico, às vezes, em alguns lugares na sociedade. Porque eu sei que muitos pais não querem que seu filho mantenha contato com essa criança. Mas é por quê? Porque ele não tem informação de como é essa criança, o que ele passa, a situação, como ele teria que ser cuidado, né? Então, vamos lá. Eu gostaria, para a gente começar a abordar o assunto, você explicar para a gente o que é o autismo. Bom, o autismo, ele é um transtorno de natureza social e cognitiva, né? Que ele é caracterizado pela persistência de alguma deficiência na comunicação, no comportamento e na interação social
de uma criança, de um jovem ou de um idoso com espectro autista, né? Autismo não é doença. Vamos deixar muito claro. Autismo não tem cura, tem tratamento, porque ele é uma deficiência. E autismo também não é birra, né? Muitas vezes fala que é, né? Sim, muitas vezes a gente confunde birra, né? Porque como ele é um transtorno que ele tem uma deficiência na comunicação, no comportamento e na interação social, o que acontece? Muitas vezes ele faz, essa criança, esse jovem, esse adulto, ele faz uma leitura da pessoa que está na frente. É como se ele tivesse uma câmera ou um aparelho de escaneamento e ele vê por dentro de quem está na frente dele. Muitas vezes nós, adultos, temos o hábito de falar assim: ai, abraça a tia fulana, dá um beijo no tio ciclano, vai no colo. Não, se a criança falar não, respeite, respeite. Ensine educação, né? No mais, faça a criança estender o braço, se ela quiser, se ela aceitar, porque o autista, quando ele gosta, quando ele percebe que a pessoa tem uma índole boa ou tem uma característica semelhante à dele de acolhimento, ele sorri para um desconhecido, para um conhecido também. Ele abraça, ele traz um brinquedo, ele senta perto, entendeu? Ele se abre. Do contrário, ele se mantém no estado em que ele se encontra, né? Que muitas vezes a gente fala, o mundo da lua. Ou entrou no guarda-roupa e foi para Nárnia. Uhum. Entendeu? Exatamente. Né? E assim, falando nisso, em relação do respeito da sociedade, sabe o que eu ia falar, comentar com você? Muitas vezes você vê uma criança autista, mas você não identifica que ela é autista. Ela vê uma criança no mercado, às vezes ela está fazendo o chamado birra que você acha que é birra. E não é. Ela está, às vezes, num ambiente que aquilo não está bom para ela, ela começa a se manifestar. Dentro Sim. de uma igreja, dentro de um consultório médico. Às vezes a pessoa que nunca participou disso vai entender e falar assim: nossa, essa mãe não dá conta dessa criança, essa mãe não olha essa criança, a criança é birrenta, eu daria umas palmadas. Gente, a criança é autista. E tem diferença, por exemplo, da birra quando a criança está adoecida, porque, em primeiro lugar, nós somos seres humanos. Perfeito. Quando ela está contrariada ou quando ela não tem mesmo essa capacidade de interação social ampla, né? Não tem. Então, muitas vezes, os pais ou os guardiões, né, das pessoas com espectro autista têm dificuldade de tirar essa criança, esse jovem ou esse adulto de casa. E não é errado, tá tudo bem. Né? Muitas vezes a família vai viajar para a praia, mas não pode levar aquele menino, aquela menina, aquela criança ou aquele jovem junto. Porque mudou de ambiente, é um choque. É como se deixasse aquele ser completamente nu e desamparado numa região onde venta demais, faz calor demais, entendeu? É diferente. A mente dele funciona de uma forma diferente. Ah, eu estou conversando com a Aline sobre isso, vou fazer assim, eu perguntei para ela o que é autismo, vou perguntar sobre as causas, o que causa, mas assim, vai ser um apanhado rápido, porque hoje o intuito nosso é falar sobre os direitos. Os direitos. Com certeza a Aline vai estar vindo mais vezes aqui, nós vamos começar a aprofundar nesse tema, que tem muita coisa para passar informação. E que até falo que outros órgãos de imprensa devia estar colaborando com esse tema tão pertinente, que são poucas pessoas que olham por uma criança com autismo.
E já convidei vários profissionais para estar aqui, é uma dificuldade, talvez por horário e tudo, mas assim, quem tem o conhecimento, começa a divulgar na sua rede social sobre isso, passar orientação para a população, passar orientação para as outras crianças de escola, professores, passar orientação a respeito disso, do comportamento que os outros alunos têm que ter com essa criança. Nós vamos começar a falar dos direitos que hoje seria o tema. Mas antes eu queria falar com você, para a gente entender melhor, o que que causa o autismo? Olha, ainda não existe assim comprovadamente assim um rol, eu vou falar taxativo, falando é isso ou aquilo. No entanto, alguns estudos sugerem fatores genéticos, fatores hereditários e também fatores ambientais, né? Fatores genéticos é a herança ancestral que nós trazemos de duas, três, cinco gerações. O hereditário, que muitas vezes uma criança autista tem um pai ou uma mãe Asperger, que é o grau 1, o grau mais leve, né? E tem os fatores ambientais. Por exemplo, ser pai, ser mãe acima dos 40, 50 anos aumenta a chance de ter um filho autista. Diabetes, obesidade também são fatores que podem aumentar as chances, né, do grau de autismo que essa criança possa desenvolver, tá? Então não é taxativo, é exemplificativo, né? E daí vem uma outra pergunta que todo mundo pergunta, a pergunta que ninguém quer calar. Quem que transmite? O pai ou a Exatamente. mãe? Geralmente é a mãe que leva a culpa, mas no autismo, via de regra, é atrelado à genética do pai. E quanto mais velho for esse pai, maior a chance e a probabilidade de gerar um filho com algum nível, algum grau de autismo. Interessante. Isso eu tenho certeza que muitas pessoas que estão nos acompanhando não têm esse conhecimento. Acha que é uma coisa que natural, né, de uma criança nascer com esse problema. Não, tem tudo um porquê que ela tem um autismo, né? Talvez, não sei se é comprovado ainda, alimentação ou droga, usuário, Agrotóxico. exatamente. Hoje nós comemos. Ah, estou comendo um quiabo, uma abobrinha, um pimentão. Para chegar na sua mesa, qual o processo que ele passou? Quanto agrotóxico que foi usado? Que antigamente também, eu que fui de sítio, um frango vai ficar bom com 1,8 kg é um ano. Um ano. Hoje é 40 dias, está com 3 quilos. Sim. Ah, estou comendo peixe, peixe é saudável. Criado onde? Pesqueiro? Ração que hoje você coloca o peixe com 200 gramas, daqui 3 meses está com 1,5 kg, né? E outra, sem contar o agrotóxico na verduras, legumes, que hoje é É, a bastante. contaminação de subsolo e de águas subterrâneas também, né? Porque nós moramos na Vale cidade, tudo, né? mas enfim, tem muitas pessoas em muitas regiões do país que se utilizam de água de poço, Exatamente. né? De manancial, então é mais complexo. Mas hoje eu não gostaria É, tanto de me vamos, é, nós aprofundar vamos aprofundar isso lá na nesse frente, assunto, né? exatamente, Nessa porque questão. tem muita coisa para ser É, porque falado tem dos direitos. muita coisa boa para falar, É, né? mais uma coisa, depois nós vamos entrar no mérito dos direitos. Só me fala mais uma coisa. Como que é diagnosticado uma criança com autismo? Então, olha, o diagnóstico, na realidade, eu posso responder essa pergunta um pouquinho mais para frente Pode? na nossa entrevista, né? Pode. Então, eu queria falar assim, ó. Todos nós sabemos que autismo, a partir de hoje, né, nós não podemos mais alegar ignorância, autismo não é doença e tampouco possui cura. Ponto. Mas é possível alcançar um bom nível de desenvolvimento com um tratamento multidisciplinar,
né? Multidisciplinar. No Brasil, nos últimos 10, 15 anos, houve um aumento significativo de diagnóstico de transtorno de espectro autista. Né? Por quê? Porque aumentou-se a interatividade dos profissionais, né? E as capacitações. Então, para a gente ter uma noção, por exemplo, em 2008, 2010, existe para cada 88 pessoas, uma era diagnosticada com autismo. Ó, 88 pessoas, uma diagnosticada com autismo. Em 2018, cada 30 pessoas, uma é diagnosticada com autismo. O número está crescendo. Exatamente. Então, existe uma previsibilidade que nos próximos 10 anos, nós estamos em 2023, então vamos colocar uma perspectiva até 2033. Não vão ser 30 pessoas. Hoje são 12 pessoas, de cada 12, uma. Daqui 10 anos, seremos em cada 5, uma diagnosticada com espectro autista. Né? Então, esse tratamento multidisciplinar, né, entre médico, psicólogo, fono e etc., nutricionista, é que ajuda. E muitas vezes, quando se leva o filho ou a filha para fazer um diagnóstico, se avalia que o pai, a mãe, o avô, a avó, o tio também tem um espectro autista. E o autismo, ele tem níveis, não é autismo leve, moderado ou grave, não. Ele tem um nível 1, que são pessoas muito inteligentes, que são pessoas que conseguem, via de regra, interagir, só que elas têm, por exemplo, questões, elas conseguem falar, falam muitas vezes. Esse é o grau 1. Porque tem o autista verbal, e o autista não verbal, né? Mas pode ter no grau 1 alguém que não seja verbal também, porque não existe, é exemplificativo, né? Tudo depende do estímulo que esse ser humano recebeu desde o nascimento. Tudo depende disso, independente, intuitivamente pelo pai, pela mãe, ele foi mais desenvolvido, então facilitou o desenvolvimento, né? Facilitou esse desenvolvimento. E o acesso à informação ajuda muito. Depois já tem o grau 2, o grau 3, o grau 4. Voltando ao nível 1. Muitas vezes essa pessoa tem restrição alimentar. O pai e a mãe falam assim, nossa, meu filho só come macarrão. Eu tento dar qualquer coisa para ele, só come macarrão. Ou senão meu filho só quer purê de batata. Meu filho só quer batatinha frita. Meu filho só quer comer morango ou tomate. E ele não pode viver de tomate. Ele só quer ovo frito. Entendeu? Então, existem características, especificidades que tem no grau 1, no grau 2, no grau 3 e no grau 4, que são aqueles mais violentos, mais severos, que muitas vezes precisa de uma internação. Né? Precisa de um acompanhamento. Né? E a ausência desse tratamento correto atrapalha o desenvolvimento desse ser, né? Pode perguntar. O Aline, você falando a respeito que a criança, ela opta por um determinado alimento, mas isso também não acontece porque os pais não estão preparados para cuidar dessas crianças? Não, porque assim, como o autismo é um transtorno cerebral, então nós temos hormônios, né? Dopamina, serotonina, né? Melatonina, ocitocina, dentre outros. E tem alguns alimentos que serotonina, por exemplo, ele é relacionado a prazer. Por exemplo, tem criança que só come banana. E banana é riquíssimo em serotonina. Deu para entender? Então, eles buscam intuitivamente alimentos
que aumentam o grau de bem-estar dele. Que satisfazem. Que satisfaz, que gera uma alegria interna e que muitas vezes ele não consegue verbalizar, tipo, estou triste, quando eu como banana eu me sinto melhor. Entendi. Eu gosto de batata frita, quando eu como batata frita eu me sinto melhor. Então é intuitivo. Tá? Não é que o pai não colocou uma ervilha, um feijãozinho, um arroz, uma carninha, uma saladinha, né? É intuitivo, é a questão do prazer, só que eles não conseguem verbalizar essa questão do prazer, uhum, né? Mas eu percebo, às vezes, em atendimento com criança autista, que os pais, às vezes, não aceitam muito a situação que o filho se encontra, e você percebe que a ação do filho dentro de uma sala, o pai se irrita também com aquela situação. Porque o autista não obrigatoriamente é só autista, ele pode ser autista e ter déficit de atenção ou hiperatividade. Exatamente. Então ele tem a questão das dificuldades motoras ou da hipersensibilidade motora, né? Então, exatamente. Tem alguns casos, quando tem autismo e TDAH, às vezes causa uma irritabilidade tão grande que aquela criança ou que aquele jovem, ele pode machucar quem está ao lado. Sim. Ou se machucar, se mutilar. É, então, uhum, por isso é que é importante esse tratamento multidisciplinar. Que hoje... Que nós estamos assim, mais inteirados, mas que acredito que nesses próximos anos surgirão outros profissionais especializados, não só na fisioterapia, na psicologia, na pediatria ou na neurologia, mas especializado em espectro autista. Agora nós vamos entrar no que nós viemos fazer aqui. Exatamente. Isso chegamos daí, ao ponto. Chegamos ao ponto do que a doutora Aline vai falar, que é sobre os direitos. Isso que nós falamos antes é um apanhado para as pessoas entenderem um pouco sobre o autismo, que muita gente não tem o conhecimento. Quando a pessoa não tem conhecimento do que é autismo, ela tem muito menos informação e conhecimento. Sim. Sobre os direitos do autista. Então vamos lá, Aline, muito detalhado, vamos falar que tem muitos pais que não sabem, uhum, dos direitos que seu filho tem. Quais são os direitos que o autista tem? Olha, vamos começar, né, pela lei orgânica da assistência muita coisa, social, né? Que é o LOAS, para não se perder, que é o LOAS, né? Que as pessoas acham que é o INSS, mas não é. É uma lei orgânica da assistência social que gera um benefício chamado BPC. BPC. Esse benefício BPC, via de regra, ele surge para pessoas que têm uma renda de até um quarto de salário mínimo por cabeça. Mas ele não significa que vai ser negado se a pessoa tiver uma renda maior. Por quê? Porque se for comprovado que os gastos de tratamento, de terapia com a criança ou com o jovem ou com o autista é superior a esse um quarto, existe um recurso que pode ser feito e que pode ser revertido e que esse ser pode receber o benefício. O BPC, ele é vinculado ao Cadastro Único. Então, em primeiro lugar, você procura o CRAS, o Serviço de Assistência Social, e eles dão entrada. Se vier a negativa, num segundo momento, quem vai fazer esse recurso é um advogado previdenciarista ou alguém que entenda um pouco mais, né, desse assunto. Tá? E se for negado administrativamente, você procura um advogado para ingressar nas vias judiciais para conseguir esse benefício. O segundo... Só cortando você, o que a doutora Aline está explicando é o seguinte,
é um quarto do salário atingindo uma família. Por exemplo, uma família, uma é por família, cabeça. Por é cabeça. Por exemplo, a família tem uma renda de R$ 2.000. São quatro pessoas. São quatro pessoas, daria 500, quatro seria R$ 500. Então, ela está fora porque seria um quarto, isso, no caso. Nesse ponto, se for negado dessa forma, procurando o CRAS, e ela comprovar que os gastos são maiores, aí é com a advogada que entra. Cabe o recurso no primeiro momento, exatamente, em 30 dias, o recurso administrativo. Exatamente. E daí, se for negado, vai-se às vias judiciais. Não pode pular fase. Porque, assim, tem pessoas que a gente sabe, ah, mas o meu salário é maior do que tem de direito. Só que ele não entende que, com os gastos que ele tem, ele consegue, de uma forma, com o advogado, ele consegue o benefício. E às vezes as pessoas, isso que as pessoas, falta informação. Sim, né? Exatamente. E é isso que nós estamos tentando explicar. Então, no primeiro momento, faz-se o cadastro único e procura-se o CRAS. Exato. Né? Aí, com a negativa, é que vem para a via administrativa do recurso e, posteriormente, com a ação judicial, né? Outra coisa, a pessoa que é responsável pelo autista, ele tem isenção do IPVA. Do IPVA. Ele também tem direito, né, à aquisição do veículo pelo desconto. Sistema desconto. Qual é o do desconto? PCD. Será que é 30%? Tem algumas patologias que é 30%. Tem esse algumas que chegam a passam um pouquinho de 30%. Uhum. Mas imagina um carro de 60 mil, você pagar 42. Sim, é 18 mil a menos. Né? E a isenção do IPVA. Mas, uhum, tem que ficar com o veículo por pelo menos 3 anos, sim, tá? Tem que ficar com o veículo por pelo menos 3 anos, porque senão precisa recolher o ITBI, o IPI, que é o imposto relacionado a veículo. A outra coisa, tá, importante que ela vai falar agora, presta atenção. É? Agora vem a prioridade nos atendimentos, nas filas e nos estacionamentos, uhum, né? Vocês têm prioridade para isso. Aí você vai falar assim para mim, como, Aline, como que existe a prioridade? Com uma identificação. Né? Essa identificação eu não vou falar nesse primeiro momento, eu vou deixar para o final, uhum, tá bom? Daí depois nós temos, para as pessoas que são responsáveis por autistas, elas têm direito a ingressar com um pedido de alvará judicial na esfera, né, ou na federal, ou na esfera comum, pedindo o levantamento do FGTS. Por que o levantamento do FGTS? Porque num primeiro momento, às vezes a pessoa não consegue iniciar o tratamento do seu filho, do seu neto, do seu irmão, né? E ele precisa ter essa alavancada, né? Então, para isso, se junta um orçamento do custo desse tratamento, leva-se ao juiz junto com um laudo médico, provando que você é responsável por um filho, por um sobrinho, por um neto, né, autista, e o juiz dá uma sentença autorizando o levantamento dessa quantia junto à Caixa Econômica Federal do seu FGTS, que pode ser parcial ou integral. Geralmente as pessoas pedem o integral. É, porque inclusive, pelo menos você tem uma grana. Inclusive para dar entrada, muitas vezes no veículo PCD. Porque o autista, por exemplo, tem dificuldade de andar de ônibus. Uma coisa puxa a outra aqui. O autista, muitas vezes, a mãe, o pai, chama o Uber. Mas daí o motorista do Uber está ouvindo um modão, ou está ouvindo um funk, e a criança fica irritada. E o familiar pede para o motorista de Uber baixar ou desligar, e muitas vezes ele torce o nariz. Entendeu? Então tem toda essa... Você vê como que a população tem que ter o respeito com uma criança autista, até ela comentou uma situação do Uber, você vê que a sociedade toda tem que estar preparada para receber essa pessoa, como ela tem que ser cuidada. Às vezes o motorista do ônibus coletivo, né,
ele tem mais cuidado, sim, do que o motorista particular. Olha, me perdoem, eu conheço motoristas de Uber maravilhosos, não, que ajudam a colocar a não cadeira de roda, né, no porta-mala, que ajudam a descer a criança, que conversa com a criança, ou muitas vezes, se a criança é receptiva, até abraça a criança, porque a criança tem medo de entrar no carro, que é um carro desconhecido, entendeu? Então, existem fatos e fatos, pessoas e pessoas. Exatamente. Né? Depois disso, vem a questão do acompanhante escolar e do material adaptado para o autista. Para isso, nós, desde a Constituição de 88, que é a Constituição Cidadã, que vale até hoje, né, no artigo 5º, que fala que todo mundo é igual perante a lei e tem o seu rol taxativo, enfim. Depois disso, nós tivemos o avanço, por exemplo, do Estatuto da Criança e do Adolescente, sim, que é de 1990. Então, tudo começou com a Constituição Cidadã de 88. Depois, em 1990, o Estatuto da Criança e do Adolescente. Em 2002, surgiu a Lei Berenice Piana, que ela é o marco divisor de água para todos os autistas, que ela especifica as diretrizes básicas de cuidado do autista. Depois, em 2015, veio o Estatuto do Deficiente. Ó, primeiro veio a do autista, depois veio do deficiente, no qual se inclui o autista. Mas não derrogou, ou seja, não derrubou a lei Berenice Piana. Porque na do deficiente tem o deficiente intelectual, tem o deficiente físico, né? Seja cadeirante, surdo, cego, a pessoa que sofreu um AVC, a pessoa que é neurovegetativa, enfim, né? Mas o autismo ficou assim, com pouquíssimas informações dentro da lei, né, do Estatuto do Deficiente. Mais para frente, melhorando a questão da Lei Berenice Piana, veio a Lei Romeu Mion, que é filho do Marcos Mion, que batizou, porque é a carteira de identificação do autista. A carteira de identificação do autista, ela é maravilhosa, porque você vai falar assim, mas como que eu vou identificar para ter prioridade no atendimento, na fila, no estacionamento, comprar passagem aérea, passagem de ônibus, ter as isenções? Então, o que você vai fazer, pai? O que você vai fazer, mãe? O que você vai fazer responsável legal por um autista? Você vai até o Poupatempo, ou vai entrar no site do Poupatempo, vai pegar um requerimento, vai imprimir esse requerimento, vai levar para o médico responsável pelo seu filho, neto, irmão, seja lá o que for, autista, e vai pedir para que ele preencha, né? Vai preencher essa ficha. Eu até trouxe um modelo de ficha aqui, né? Então, é um atestado médico da Secretaria de Segurança Pública, onde o médico vai colocar a identificação da pessoa, o nome, a data de nascimento, RG, CPF, se ela tiver. Vai colocar... Doutora, só... os pais dessas crianças autistas têm acesso a essa informação em algum lugar da rede pública de saúde? Então, no site do Poupatempo, sim, porque eu fui pessoalmente. Site, as pessoas não se interessam. Não. Não é que não se interessa, elas não sabem onde procurar. Ele não e sabe eu onde acho procurar. Que quem cuida da saúde das crianças, Unidade Básica de Saúde do município de Santa Bárbara, devia ter uma cartilha a respeito disso. Eu confesso que a minha parte, como cidadão, a partir de hoje, do que eu venho conversando com a doutora Aline uma semana, eu vou fazer. O que eu vou ter em mãos? Eu vou ter esses impressos na mão, eu vou ter o modelo da RG, né? Sim. Que ela me passou em PDF, vou tirar a cópia. Quando eu atender qualquer criança
com o espectro de autismo, eu vou falar assim, mãe, pai, isso aqui são os seus direitos. Qualquer deficiência. Sim, mas assim, nesse caso que nós estamos falando do autista, nós vamos falar assim, pai, seus direitos estão aqui. Sim. Porque eles não têm essa informação. Eles sofrem muitas vezes por não ter conhecimento. E partindo disso hoje, e a doutora vai vir mais vezes, detalhar mais informações, mas esse é o primeiro passo que nós, cidadão, devemos ter com essa criança. Então, o médico vai preencher, né, esse formulário da Secretaria de Segurança Pública, todo o estado tem o seu, nós estamos aqui no estado de São Paulo, então o nosso é da Secretaria Pública do Estado de São Paulo. Então, ele consta a identificação da pessoa, as informações médicas, as deficiências físicas ou motora, ou seja, o CID, o código dela. Depois ele vai colocar condições particulares dessa pessoa, né, dessa criança, e vai fazer um breve relato, né? Isso aqui vai ficar disponível no site público. Depois o médico vai assinar, vai colocar local e data, vai colocar o seu carimbo, né? E depois a pessoa, o pai, a mãe ou o representante legal também vai assinar e vai levar no Poupa Tempo. Né? Eu falo Poupa Tempo porque quase todos os municípios hoje são agraciados com Poupa Tempo, ou sim, na sua sede ou na cidade vizinha. Exato. E vai ser emitido um RG. Né? Ele demora um pouquinho mais do que o RG comum. Por quê? Porque ele vai ter, além do CID, além de outras habilidades, porque, por exemplo, no RG você pode ter os dados da sua certidão de nascimento, de casamento, né? Você pode ter a sua carteira de trabalho, você pode ter o seu título de eleitor, você pode ter outras informações. Então, na do autista, além disso, ele vai ter o CID e vai ter algumas especificidades, por exemplo, se ele é um autista verbal ou não verbal. Tudo vai depender do que o médico preencher nesse breve relato. E, por enquanto, não existe ainda a carteira de identificação nacional, né? Mas na carteira de identidade de um autista, não vai ter aquela fita com o quebra-cabeça, mas vai ter um formato de um cérebro, assim como acontece na identidade de uma pessoa cadeirante. Entendeu? Vai ter uma simbologia. E no futuro, nós vamos ter um outro documento colorido, além daquela fita que já está sendo utilizada por algumas pessoas de identificação, né? Então, isso aqui com um RG vai facilitar muito a vida. A retirada de passaporte, a compra de passagem aérea, a questão de hospedagem e outras tantas outras coisas mais. Porque às vezes o tratamento não é perto do domicílio da pessoa e ela precisa desse pernoite, né? Vereadores de Santa Bárbara, audiência pública na Câmara Municipal para tratar desse assunto muito importante. Sim, concordo. Já passou da hora. Passou da hora. Já passou da hora. Hoje está tendo sessão da Câmara. Tudo bem, deve ter assunto pertinente para ser discutido. Mas olha que assunto para colocar em uma audiência pública e para fazer um chamativo à população para orientação. Porque assim, vou voltar a falar em relação do financeiro. Muitos pais, às vezes, desistem no caminho por ele achar que ele não se enquadra no valor do montante da família, ele fala assim, eu não tenho direito porque falaram para mim que é um quarto do salário por cabeça da família. Mas ele não entende que os gastos que ele tem comprovado com seu filho autista, ele consegue através do advogado reverter uma situação dessa. Exatamente. Bom, vamos lá, né? Vamos, porque tem muita coisa. A lista é muito completa. Olha quanta coisa nós temos. Aí, né, tem, além da questão do acompanhamento escolar e do material adaptado, aí nós temos canabidiol e outros medicamentos para utilização no tratamento dos autistas com
espectro 3, espectro 4, que são mais delicados. Doutora, né? Canabidiol, o governador agora atual, andou falando, parece que aprovou alguma coisa relacionada. Sim, porque a tem muitos deles são principalmente para as questões de convulsão. Só conseguia, né, através de medida judicial. Só conseguia através de medida judicial. Pelo que eu entendi, o governador hoje colocou que a rede pública de saúde tem que fornecer. A partir do momento de uma receita. Né? Que bom, exatamente. Então, tendo esse atestado médico, tendo o RG, vai ser muito fácil da rede pública acessar e já ver que tem o atestado médico, já vai ter o RG com todas as informações. Documento isso importante. Isso vai ajudar muito a todos os interessados na causa do autismo, né, do autista. Depois tem a redução de jornada para pais que são servidores públicos, federal, estadual e até municipal, sem redução de salário. Então, se ninguém tem uma carga de 40 horas semanais, ele pode cumprir 20, 22 horas e receber o salário integralmente. Né? Por enquanto, começou-se na esfera federal. Nós conseguimos alguns na esfera estadual e estamos conseguindo na Justiça do Trabalho também para servidores municipais. Esperamos que no futuro consigamos para o poder privado, a empresa, né? Funcionário privado também. Funcionário privado também. Mas começamos com isso, né? Então é muito importante. Aí vem os tratamentos multidisciplinares, né? E os acompanhantes terapêuticos. E também a autorização do empréstimo consignado em cima do LOAS, né? Da Lei Orgânica da Assistência Judicial, da Assistência Social e o benefício do BPC, só que com juros bem abaixo dos de mercado. Né? Essa medida provisória, ela foi publicada no dia 17 de março de 2022, ou seja, ela tem menos de um ano. Aí temos um monte de outras coisas, mas se uma quiser... Coisa que me chamou a atenção aqui, acompanhamento escolar. Sim. É que agora, lembra que eu falei, posso responder lá no final? Tá. Então, nós já estamos chegando. Nós já estamos chegando, é né? Porque isso é e muito daí, interessante. É. Mais uma pergunta? Não, eu quero que você aborde mais então, os direitos. Assim, que... quais são as ações, eu né? Eu não sei. Mas, Davi, mas... quanto tempo tá? 43 minutos. Aline, vai ter que ser tá bem... Bom, porque então, nós vamos voltar. A Aline vai voltar aqui, porque nós temos muita coisa para conversar. Eu vou colocar assim, olha, quais os tipos de ação que a gente pode propor para o autista ou para o representante legal de um autista, né? O recebimento do BPC, né, do amparo social. Todas as ações de tratamento. Ação de saque integral ou parcial do FGTS. Se o genitor for funcionário ou representante legal for funcionário público, a ação de redução de jornada de trabalho sem redução de vencimentos. E também as ações referentes à recusa de matrícula ou de auxiliar escolar, né? E daí a gente vai fazer todo um diagnóstico, assim, todo um checklist para ver se cabe ação ou se pode ser administrativo, como seja, né? Mas respondendo para você a questão do acompanhante terapêutico, o autista, ele tem no tratamento, começa com o médico. Depois, ele vai passar pela psicóloga, muitas vezes pela fonoaudióloga, né? Vai fazer uma terapia ocupacional, fisioterapia, pet terapia, hidroterapia, neuropsicologia, né, musicoterapia, a nutricionista por causa da alimentação seletiva, é né, muita coisa. Ecoterapia. Então, não significa que todo autista tem que passar por esses 10 profissionais. No mínimo, ele passa, para ter um diagnóstico de autismo, 3. 3. Que neuro, é o médico. O neuro, que é o neuro. O médico, né, o neuro ou o neuropediatra. Pediatra. A psicóloga e
a fono ou a fisioterapeuta. É. Em alguns casos, quando a criança começa com a introdução alimentar, a nutricionista. Né? E depois vem as outras coisas. Mas hoje, infelizmente, nós não vamos ter tempo, né? É muita coisa, Aline, mas assim, vai ter oportunidade, nós vamos fazer mais. É um tema que temos que estar falando, orientando os pais, olha, que os pais têm certeza que não tinham conhecimento de nada disso. Quem quiser saber um pouquinho mais sobre a trajetória dos direitos dos autistas, né? Começa com a Constituição de 88. Perfeito. Depois, o Estatuto da Criança e do Adolescente. Depois, a Lei Berenice Piana, de 2012. 2015, o Estatuto do Deficiente. Depois, a Lei Romeu Mion, que é de 2021. E a lei mais recente, que é a Lei do Acompanhante na Escola. Né? Do acompanhante terapêutico. Então, como o tempo está se esgotando, eu vou me limitar, tá? Daí numa outra oportunidade, num outro convite, eu venho para falar de terapia ABA, eu venho para falar dessa questão de acompanhamento especializado médico, e o acompanhamento especializado escolar. Escolar, que é importante. Então, as pessoas aí que é garantidora, né, dos direitos da criança ou adolescente, né, que tem essa síndrome, né, no caso autismo. É, não é síndrome, né, assim, né, é o transtorno. Transtorno do autismo, o que acontece? Tem que estar, conhecer bem tudo isso para estar orientando os pais, porque muita coisa aqui a gente sabe, nós sabemos que os pais não têm conhecimento. Então, assim, para eu finalizar a minha fala, eu peço que todas as pessoas procurem o Poupa Tempo, peguem esse formulário, né? Estou falando só de São Paulo, as outras unidades de federação, procure a Secretaria de Segurança Pública, levem para o médico do seu filho, do seu irmão, do seu marido, de quem for, para preencher isso. Peça gratuitamente o seu RG, né? Baseado na Lei Romeu Mion. E com esse RG, você vai abrir as portas e descortinar um novo mundo. Doutora, gostaria que a senhora falasse sobre como contactar a doutora em relação a isso, para mais informações que venham surgir aí de dúvida que a pessoa queira estar te perguntando. Rede social, telefone. Tá bem. Então, mais uma vez eu reitero meu nome, né? É Aline Rodrigues da Silva, sou advogada, sou inscrita na OAB São Paulo, sobre o número 181-897. Meu escritório fica situado no centro de Santa Bárbara, na Rua General Osório 320, no centro, próximo ao asilo e ao Banco Sicredi, né, que é o fator de referência. Vocês vão me encontrar na rede social como Aline Rodrigues, né? Tem bem a minha foto assim, bem nítida. No Instagram, né, é Aline, vou abrir aqui rapidinho, é Aline _ RS _ novamente ADV. Bem, para maiores informações. E o meu telefone de contato com o WhatsApp é 19-3026-6446. Perfeito. Vocês vejam que foram quase 50 minutos aqui de conversa, mas isso é pouco do que a doutora tem que estar passando informação. Nós vamos aí, como eu me prontifiquei como cidadão, para orientar esses pais, que eu tenho muito contato com esses pais, e eu confesso que não sabia de todos esses direitos, eu vou estar pegando com a doutora esses formulários, explicar para as pessoas como que funciona, e eu vou fazer a minha parte. Faça a sua também, compartilhe essa entrevista com a doutora, porque muitas pessoas que não têm conhecimento vai passar a ter, e quem puder fazer
o que eu vou fazer em relação à documentação e mostrar para as pessoas, faça também. Faça o papel seu de cidadão. Uma criança autista, ela tem os seus direitos, tem que ter seus cuidados e tem que ter um amor e carinho redobrado em relação do que a sociedade hoje oferece para eles. Tá bom? Doutora, muito obrigado pela sua presença, muito importante, é muito esclarecedor. Vamos marcar já em breve mais uma conversa, detalhar um pouco mais sobre o autismo. Eu agradeço o convite, estou à disposição para as próximas entrevistas, né? Os próximos, não digo entrevista, mas os próximos esclarecimentos. Antes de ter, né? Tem uma pessoa que só perguntou assim aqui, carteira de autista é a mesma coisa que é RG? No momento, sim. Está sendo criado... Helene, obrigado pela pergunta. Está sendo criado a carteira de autista, que ela é um documento diferenciado. Mas, por enquanto, as secretarias de segurança pública vão emitir o RG com a identificação de autismo. Aí, posteriormente, esse procedimento vai ser melhorado. Interessante. A Elaine, ela trabalha no serviço social. Interessante, pergunta de uma profissional para ter essa informação também. Interessante. Fica aqui mais um momento de saúde pela TV SB Notícias. Hoje eu confesso que aprendi muito e eu acho que compartilhei um aprendizado com a sociedade e com as pessoas que necessitam desse cuidado que nós temos que dar a nossa contribuição em relação para diminuir pelo menos a situação que essas crianças passam. Um abraço a todos e compartilhe essa entrevista, compartilhe com seus amigos, pega o link, manda no WhatsApp. Manda para a professora do Manda para a professora, exatamente, manda para a sua diretora. Vocês que têm grupo de WhatsApp das escolas, pega o link, joga no grupo. Eu, para vocês terem uma ideia, eu vou jogar num grupo do Conselho Tutelar do Brasil. Eu vou colocar, por quê? Porque tem que ser abordado esse tema. Mais uma vez eu vou falar, Câmara Municipal de Santa Bárbara do Oeste, Câmara Municipal da região, faça audiência pública sobre esse tema, oriente a população, lute pelos direitos do autista. Eles precisam disso, eles precisam de uma atenção, precisa de carinho, precisa de apoio. E vocês são o legislativo que vocês podem fazer muito por ele. Eu, como cidadão, eu estou fazendo a minha parte. A doutora, como cidadã, está fazendo a parte dela. Faça você também, faça o papel de cidadão. Vamos defender a causa do autista, como de outras deficiências também, lógico. Mas hoje o tema é autismo, tá? Um abraço a todos, fiquem todos com Deus.